Fala pessoal, beleza? Estamos de volta para mais um vídeo no Padomic FS e hoje eu quero mostrar uma forma que, infelizmente, só a partir da versão 3.0. De como você conseguir fazer um relatório para você perseguir o preço de um produto durante todos os meses de um ano, sabendo exatamente qual é o percentual que aquele produto vendeu sobre o total de todos os produtos naquele mês? Então a gente vai ter um relatório bem legal assim: cada coluna vai ser um mês e cada linha vai ser um produto diferente. E o total de vendas e o percentual que aquele valor de vendas representa em cima de um total geral vai aparecer na coluna do lado, beleza? Então dá uma olhada aqui na tela. E vamos ver como é que isso funciona. Então, olha só: esse método que eu vou mostrar aqui para você, ele funciona na versão 3.0. Por que, que eu estou fazendo só para 3.0 em diante? Porque fica mais performático. tá? Se você for fazer isso daqui de uma forma performática que seja bom também em versões anteriores. Tem que ser via PSQL, beleza? Se não for, você vai ter uma leitura excessiva de registros que não vai ficar legal, beleza? Então, tabelas que a gente vai trabalhar aqui é venda, venda item, tem coisa que a maioria das pessoas tem por aí. Então, vamos lá: select, from, venda, item, vi, join, venda, v, on, v.id, igual, vi.id da v, beleza? E aí, vamos filtrar pelas datas: where, v.data, between, dois pontos, p, data inicial, and dois pontos, p, data Final, beleza. A gente já tem um relatório mais ou menos de VI ponto ID produto, certo? Pra a gente pegar produto por produto, vi.valor total, certo? Então, esses aqui são os dados que eu vou precisar por enquanto. Vamos dar F9 aqui, ó, só para a gente ver o que está retornando: 1 de 1 de 2021 até 31 de 12 de 2021. Lógico, a gente não chegou no final do ano ainda, pelo menos não no dia da gravação do vídeo, mas eu gerei dados aqui para a gente poder ter informação para gerar, beleza? Então vamos lá. Eu tenho aqui. Cada ID de produto e tem aqui o valor total de venda, beleza? Se eu quiser pegar o total de venda por produto, muito simples, né? A gente pega aqui esse total, coloca um sum antes, abre e fecha parênteses e aqui, ó, acabei apagando, total, certo? E vou colocar esse daqui como total produto, certo? Daí, vou colocar aqui embaixo, ó, um group by e aí vou colocar a coluna número 1, que é essa primeira coluna aqui, beleza? F9 e a gente tem exatamente esse resultado. Perceba o seguinte... Por questões de testes que eu fiz de outro vídeo, eu transformei a chave primária desse campo aqui, do campo ID produto, em um campo do tipo char de 16. Então, por isso ele está fazendo essa ordenação desse jeito aqui. Quando a gente agrupa, ele acaba ordenando. Então, começa todos os que tem o número 1 antes, depois os que tem o número 2 e assim por diante. Mas vamos resolver isso aqui colocando assim, ó. Um cast, abre parênteses, as integer No seu caso, provavelmente você não vai precisar disso, porque já deve estar com o inteiro, certo? Então, vamos lá. F9 aqui. Beleza, a gente já tem a ordenação certinha aqui para a gente poder pegar o total de vendas de cada produto, beleza? Lembrando que isso daqui é o total do ano inteiro, por quê? Porque eu filtrei pela data do ano inteiro, certo? De janeiro até dezembro. Mas eu quero separar uma coluna por mês aqui para cada um desses produtos, como é que eu faço? Vou fazer assim, ó. eu poderia simplesmente pegar e fazer isso daqui, ó. extract, certo? Abre e fecha parênteses, coloco month from v.data, assim eu pego o mês dessa data de venda, certo? Daí... Tendo esse mês aqui, ó, vou chamar de mês, certo? Vírgula. E aí vou colocar aqui para ele agrupar também pela segunda coluna. Então, aqui a primeira é o ID do produto, o segundo é o mês. Vamos dar F9. Beleza, ele lista para mim os resultados. Ó, produto 1 no mês 1, deu tanto. Produto 1 no mês 2, deu tanto. E assim por diante. Só que eu não quero a exibição dessa forma. Por quê? Porque toda vez ah, eu quero pegar o mês 1 de algum produto. Eu tenho que ir lá para baixo, certo? Eu quero pegar o mês 1 de um produto que está lá pro final da lista. Eu vou ter que ir lá no final da lista para poder achar o mês um dele. Eu quero simplesmente que todos os meses ficam cada um em uma coluna, certo? Então, para eu fazer isso, o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui um if, abro parênteses e aí eu vou extrair o mês e aí eu vou comparar. Se esse mês aqui for igual a 1, então eu vou somar com esse valor total que está aqui embaixo, ó, certo? Esse vi ponto valor total. Daí coloca aqui como a primeira opção ele vai retornar o valor total. Se não, eu vou retornar zero. Por quê? Porque para essa coluna aqui, que é a coluna Jan, só me interessa os valores que são do mês de janeiro. Beleza? Tranquilo. Aqui eu vou conseguir retornar só os meses de janeiro. E aí eu vou fazer a soma. Sun, abro parênteses e fecho parênteses aqui no final. Então ele só vai somar o que for janeiro e vai trazer aqui nessa coluna. Vou colocar uma vírgula aqui no final. E aí vou tirar esse agrupamento aqui da segunda coluna, né? Deixar só dar um. Por quê? Porque isso daqui também virou uma função de agregação, certo? Então, só o que está fora da função de agregação é que vai entrar para o agrupamento. Vou dar um F9 aqui, CTRL ENTER, e a gente tem o resultado. Olha só. Então, o produto número 1, um, no total do ano, vendeu isso aqui. Para o mês de janeiro, ele vendeu isso. Então, agora, basta a gente fazer a mesma coisa para os outros meses. Como é que a gente faz? Olha só. Bem facinho. Ó. Eu vou dar um CTRL D aqui para fazer uma coluna por mês. Então, CTRL D. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vezes, que daí já tinha janeiro aqui. Agora é só a gente trocar aqui. Então, aqui vai ser fevereiro, aqui março, aqui abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. No caso de setembro, olha só, sete é uma palavra reservada, ficou em maiúsculo. Então, o que, que eu vou fazer? Fico, perdão, ficou em negrito. Então, eu vou colocar aqui em maiúsculo e colocar entre aspas, beleza? Daí, pode ser minúsculo? Pode ser minúsculo, só que você vai entender por que, que eu vou deixar maiúsculo. Daí, aqui, ó, outubro... Novembro, dezembro. Beleza. Então já tenho cada mês aqui. E aí preciso só trocar esses números aqui, ó. De mês, porque ele vai comparar. Então, eu apertei o insert aqui para ele trocar sobrescrevendo, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí, aqui embaixo, ó. 10, 11 e 12. Beleza. F9, vamos ver o que vai retornar aqui pra gente. Olha só. Cada coluninha agora tem um mês. Já ficou bem melhor nosso relatório aqui, né? Tem o ID do produto, tem um mês em cada coluna e o total. Desse produto por mês, total que ele vendeu por mês. Segundo produto aqui, ó, a gente compara bem fácil. Olha só, o produto número 2 vendeu mais do que o produto número 1 um em janeiro. Já no mês de fevereiro foi o contrário. Então fica muito fácil da gente comparar isso. E aqui no final a gente tem o somatório de todos os meses. Então fica bem facinho da gente comparar. Beleza, tem isso daqui, mas eu ainda quero pegar e saber exatamente quanto é que esse produto aqui vendeu dentro do mês de janeiro em relação. Aos outros produtos, a comparação que eu tenho que fazer é pegar o que esse total de janeiro aqui dividido pelo total geral do mês vezes 100, e eu vou saber qual é o percentual que eu tenho desse produto aqui dentro de um total geral do mês, certo? Então vamos fazer isso daqui. Como que a gente faz então para a gente poder pegar esse somatório de forma performática sem ter lentidão na nossa consulta? É aí que entra a parte que só funciona no Firebird 3.0 em diante. Beleza. E é o seguinte, para poder fazer isso, o que, que eu vou fazer? Eu vou transformar isso daqui em uma tabela derivada, dessa forma. SELECT FROM, deixa eu arrumar o SELECT aqui, ficou errado, certo? Abro parênteses e aqui tem esse SELECT aqui de baixo que eu vou jogar para frente, fecho parênteses aqui no final, vou chamar de A. O que, que eu vou ter aqui na frente? Eu vou ter assim, ó, A.JUNK, certo? Que daí eu vou referenciar essa coluna que está dentro aqui do SELECT e as demais colunas também, inclusive a de produto, né? Então, de produto, certo? Vírgula. E aí tem aqui janeiro. Vou repetir isso para todas as outras colunas. Vou só fazer assim, ó. Fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Beleza? Já tem todos aqui. Vou colocar vírgula em todo mundo. Vírgula, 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 vírgula até o final. Beleza? Aqui também tem o total do produto, né? Vou pegar ele e colocar ele aqui também. E aqui na frente eu vou copiar esse A ponto e vou colocar ele aqui, ó. Certo? Então, cada uma dessas coluninhas aqui vai ter essa informação do aponto e o nome da coluna. Setembro, lembrando, como eu coloquei ele assim, ó, com aspa e maiúsculo, eu preciso colocar maiúsculo aqui também com aspa, beleza? Senão não vai encontrar essa coluna. Beleza, isso daqui a gente já transformou em tabela derivada, vou dar F9, Ctrl ENTER, dá exatamente a mesma coisa, certo? Então vamos lá, como é que eu faço então para totalizar cada um desses meses? E é aqui que entra a parte que funciona só no Firebird 3.0 em diante. Vou colocar aqui, ó, na frente, vou colocar assim, Sun, abro parênteses, vou pegar essa coluna A Jan, certo? Colo aqui, a. JAN, né? Fecho parênteses, coloco over, abro e fecho parênteses, vírgula, certo? Isso daqui vai ser o total do mês de janeiro, de todos os produtos, beleza? Então vou dar F9 aqui, ó, Ctrl ENTER. E a gente tem aqui, ó, exatamente o mesmo valor para todos os produtos. Observe aqui, ó, tá tudo igual. Por quê? Porque esse valor é o somatório de toda essa coluna de janeiro. A mesma coisa a gente tem que fazer para fevereiro, para março, para abril, para maio, até dezembro, para a gente poder ter exatamente esse mesmo resultado, né? não esse valor, mas ter essa soma de valores, para a gente poder calcular quanto que isso aqui equivale em percentual em cima desse valor, certo? Então, como que a gente faz aqui, ó? Vou utilizar esse mesmo cálculo, fazendo assim, ó. A.JAN dividido pelo somatório de A.JAN vezes 100. Vou chamar isso daqui de P.JAN, certo? Coloquei isso daqui na frente só para poder facilitar e aí eu vou jogar isso para o meu notepad mais, já já. Vou dar F9, ó, Ctrl Enter e a gente tem aqui exatamente esse mesmo resultado. Olha só, 1,27 é o total em percentual que esse cara aqui representa em cima do total da coluna, certo? De todos os produtos. Então, aqui nesse resultado a gente vê o seguinte: que o produto número 1 um tem um valor de venda de 5.810.74 no mês de janeiro, e esse valor aqui representa 1,27% em cima do total geral do mês de janeiro, beleza? Vamos fazer o seguinte: ó, vou colocar aqui um order by, e aí vou colocar aqui essa, deixa eu ver, uma, duas, terceira coluna de forma decrescente, certo? F9, CTRL, ENTER, e a gente tem aqui o resultado que, que o produto que mais vendeu no mês foi o produto 58, com um total de 1,61%, R$ reais no mês de janeiro, beleza? Então esse foi o que mais vendeu. Daí a gente pode fazer isso daqui com o nome de vendedor, por exemplo, e aí você vai ter exatamente o mesmo resultado. Fica bem legal para você poder analisar quanto que cada vendedor vendeu dentro do mês comparando com os outros, beleza? Mas enquanto isso, vamos fazendo aqui o nosso exemplo com produtos. E a gente tem que fazer a mesma coisa agora para fevereiro, março, abril, para todos os meses. Como que a gente vai fazer? Vou pegar aqui o Notepad++ mais, eu tirar essa ordenação, né? Pegar o Notepad++ mais e jogar esse script para lá, para poder utilizar o recurso do Notepad++ para facilitar a minha vida. Como é que eu vou fazer? Olha só. Eu vou começar a gravar uma macro aqui, ó. E aí essa macro vai ser o seguinte: eu vou apertar aqui Ctrl seta para esquerda uma duas vezes, vou copiar isso daqui, ó, com Shift end, seta para esquerda. Copiei, certo? Então copiei a palavra feve. Vou para o final com AND, dou um espaço, coloco A ponto control, V, dividido por SUN, abro parênteses, A ponto CTRL V, fecho parênteses, OVER, abre e fecho parênteses, vezes 100. Perceba que isso se repete. E o nome da coluna vai ser P control, V, certo? Vírgula, seta para baixo, AND, para ter certeza que ele veio o cursor aqui para o final, vou parar a minha macro e vou apertar a seta para frente aqui, ó. Setinha, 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 e ele vai fazendo tudo a mesma coisa para todos os itens. Nesse caso aqui, ó, falta só colocar uma aspa aqui, tirar essa aspa daqui do final também. A gente vai revisando, né, para ter certeza que deu tudo certo. Aqui precisa ter aspa no fim e no início, beleza. Aí aqui na frente, de novo, ó, outubro, novembro e dezembro, e o total do produto também. Só uma vírgula aqui, né, e manda executar, pegou a ponto total produto, beleza, tudo certinho. Tá, a gente vai rodar isso daqui, se tiver algum problema a gente já corrige. Então, copio de volta esse script aqui. Vou recortar ele e vou colocar ele aqui no IBEXpert. Vamos dar F9, F9, Ctrl Enter. E a gente tem o mesmo resultado. Olha só, fevereiro, agora já com o total calculado de 1,63% em cima do valor total de vendas. Março, percentual de março. Abril, percentual de abril. Tudo isso para cada produto por mês do ano. Então, olha só, está tudo bem facinho aqui, bem legal de conferir. E a gente tem aqui, ó, pegando em cima do total do produto também. A gente tem o total geral. No ano inteiro, esse produto vendeu 1,61% em relação ao total geral de vendas do ano, certo? Independente do mês. E a gente tem toda essa performance aqui, ó. Observe. Eu estou lendo 83 mil linhas na tabela de venda item. Deixa eu ver quantas linhas tem lá só para ter certeza, tá? Então, select, from, venda item. E aí, vou colocar aqui, ó. Count, asterisco. né? Abre e fecha parênteses aqui. E vou no F9. Quantos produtos tem? 83.361 registros, são todos que tem dentro do ano, beleza? Então, eu consegui fazer uma leitura geral aqui em toda a tabela, certo? Porque eu só tenho registro de venda nesse ano e todos esses registros aqui, ó, são os únicos que foram lidos. Não fez duplicidade de leitura de registro, eu consegui ter esse resultado maravilhoso aqui para colocar onde? Dentro de um dashboard, certo? Então, 31 de 12 de 2021 aqui, ó, enter... E a gente tem todo o nosso resultado. Bem facinho de fazer, bem tranquilo. A gente tem tudo isso daqui pronto. Lembrando que se for fazer isso daqui em Firebird 2.5 e anteriores, aí você vai precisar de PSQL. Por quê? Porque esse total aqui que a gente fez o cálculo aqui em cima, ó, esse sum over que não existe lá, a gente vai ter que capturar ele manualmente. Então a gente vai fazer uma leitura a mais, gravar esses valores dentro de variáveis, por exemplo. E aí, com essas variáveis, a gente faz esse cálculo aqui dentro do Select geral, beleza? Então, vídeo de hoje é isso, espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like aí, que é extremamente importante para o canal, para ganhar mais relevância no YouTube e no Facebook e para saber que você está gostando do conteúdo. E se você quer conhecer mais vídeos como esse, tanto dos que tem para vir, Quanto dos anteriores está tudo linkado dentro do canal Telegram. Como o Telegram não falha, a gente dá a notificação. Se o assunto for do seu interesse, você pode simplesmente clicar e assistir dentro do YouTube ou dentro do Facebook, aonde for da sua preferência. Beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Valeu, falou. Tchau, tchau.